Historiador de Maricá. Mas é só historiador, César? Não, eu sou professor de história, eu sou professor de geografia, sou professor de história, filosofia, educação e filosofia. E sou também coordenador do Museu Histórico de Maricá, que atualmente está desativado, mas nós estamos restaurando as peças, que em breve vamos reabrir o museu. Essas crianças aqui que hoje estão recebendo vouchers para comprar o livro, futuramente... Quer dizer, eles vão comprar por conta própria, porque eles hoje estão pegando gosto pela leitura. E aí você vai criar um público leitor, que é o mais importante. Porque muitas vezes as pessoas não compram livro, não é só pela falta de dinheiro, e sim pelo costume, pelo hábito de ler. Este é um infantil que conta a... historinha de um bichinho imaginário. A outra historinha é um menino que sofria bullying. E a terceira historinha é uma princesa negra. Então é a historinha dela. Então tem três historinhas dentro de um livrinho. Esse é um romance que inicia lá na Segunda Guerra Mundial, quando um grupo de judeus foge da Alemanha, vem para o Brasil. E então eles, no navio... da fuga, eles formaram-se casais. E esses casais depois vieram, foram viver e tiveram uma, um desses casais tiveram uma filha. Essa filha se torna modelo e ela, num trabalho de navio, onde ela foi trabalhar, fazer umas fotos, ela sofre um naufrágio junto com outras pessoas. Então ela e um grupo de pessoas vão parar numa ilha, onde eles têm que lutar pela sobrevivência. A população está prestigiando a nossa barraca, nosso stand. E eu estou aqui com meus livros, um sobre a história de um professor e poeta negro do final do Império. E também com esse daqui, que é um romance, que para refletir o uso de drogas. Esse livro faz parte de um projeto para adolescentes, para pais, mas assim, para o ensino médio, né? Já foi até adotado no CIEP de Itaboraí, para a professora de língua portuguesa, ela adotou para os 3 anos do ensino médio, e depois eu fui à escola para fazer um café literário, conversar com os alunos sobre o livro. O meu livro infantil, que era sobre um menino índio e um menino não índio, e a história se passa lá no Pará. Muito feliz, o livro foi esgotado nessa Flim.